Se tu, não, se teu filho fosse pegasse onda gigante igual a mim. Não ia poder. Aí, ó, ele já parou. Cara, eu tava falando com ela, cara. Porra, ele tá segurando. Eu prefiro o Matheus fazendo as merdas que ele faz, cara, do que ter um filho pegando. Cara, pra que aquilo, cara? Porra, cara, não, sem brincadeira. Cara, imagina o Matheus chegando em casa e falando assim: pô, pai, vou pegar onda gigante agora. Não, eu não sei se foi esse lance que rolou com suas esposas ou com teus pais, cara. Com meus pais, eu pego onda gigante desde cara, minha vida. Cara, eu vou te contar, cara, tu não entrava mais em casa, cara. Juro por Deus, eu deserdava legal. Cara, tá rindo, cara. Tu tem 4 filhos. Tenho 4 filhos. Tu imagina um filho teu. Mas agora eu tô indo mais devagar. Mas os filhos, é claro que vão seguir. Fala que não... Porra, é sério, cara, que tu... Pô, tô... Não, eu gostaria que meu filho não pegasse onda gigante. A verdade é essa. Eu confesso. Pô. É, dá um... Melhor, melhor. No coração, cara, é melhor que não pegasse. Ó, eu vou te falar, cara. Pai, pai, mãe, o melhor barulho que tem na vida da gente é a chavezinha de madrugada. Quando o filho chega, né? Quando o filho chega, mete a chave de madrugada, né? E aí tu relaxa. Agora tu imagina, cara. Porra, pai, vou lhe pegar umas ondas. Cacete, cara. Tu olha pra aquele negócio, cara. Minha mãe já. Irmão, pô, tu tá. Outro dia. Tu tá devendo muito pra tu os teus pais. Agora, cara. Só pra eu. Você vai ficar nervoso. Graça. Gracinda. Dona Gracinda? Pelo amor de Deus, cara. Esse moleque não tem jeito. Teve um dia que eu sofri um acidente em Nazaré. Eu vou contar uma história que é muito boa, você vai viver um pouco a pele da minha mãe. Alguém que tava lá assistindo postou: o Scooby agora quase morreu. E aí, foram lá em casa avisar pra minha mãe que eu tinha morrido. Caraca. Cara, é só pra ter noção que minha mãe já passou. Ela também nem segue, né, cara? Não, ela fica sabendo das notícias quando sai na TV ou quando eu posto alguma coisa. Mas aí leram errado e foram falar pra ela: Gracinda, liga pro Pedro que eu acho que ele morreu. Cara, olha o que foram falar pra minha mãe. Cara ainda é maluco, liga pro Pedro que ele morreu. Entrou em desespero, minha mãe entrou em desespero. E aí o meu irmão falou: calma, eu vou tentar ligar pra ele, vamos ver se ele atende. E eu já tinha saído da água. Eu vi o celular tocando, vi que era meu irmão ligando. Eu falei: ih, calma aí. Eu falei: não, tá tudo bem, calma. É, mas tava mal mesmo, tinha se machucado. Não, quase morri. Caraca. Mas quase morri, mas até a hora da mulher ter visto a notícia, ter ido falar pra minha mãe, pro meu irmão me ligar, deu tempo de eu me recuperar, sair da água, aí fiquei até entubado um pouco, depois saí. Cara, eu pensei que tu tinha parado essa desgraça, mas aí... Ele acabou de ganhar um prêmio agora, não foi? Aí, ganhei agora, mundial. Eu falei assim: pô, graças a Deus, né? Pô, o cara... Não, mas hoje em dia eu pego mais leve. O cara parou com esse negócio, vai fazer outra coisa, cara. Tu tá famoso, cara. Não, mas eu vou fazer o quê, cara? Aqui na cara de, pô... Eu já tô fazendo outras coisas, tô aqui na casa de vocês, entrevistando vocês. Cara, arrumou outro emprego agora. Arrumando outro emprego. Você tem talento pro que você quiser. Agora, pô, para com isso, cara. Ali é muito risco. Não, te juro, aí, ó, Deus, cara. Eu consegui o seu Zé Tantan, tá ligado comigo, cara. Eu vou te falar. É muito bom, eu tô apaixonado por ele. Eu vou te falar. Eu sou nascido e criado aqui. Copacabana. Nesse prédio também. Nasceu nesse prédio também. Nasci e criado aqui. Esse é o primeiro prédio de Copacabana, 100 anos de prédio. Uma conclusão. A minha vida, como todo cara de Copacabana, é praia. Nosso... Pegava jacaré, né? Pegava onda. É, então era, pô, jacaré de peito, entendeu? Era, pô, e ondão, né? Não sei o quê. Jacaré de peito. Ah, tá vendo? Tudo bem, pegava as ondas grandes. Ó. Cara, e era uma imbecilidade. Era pra aparecer, né? Pô, agora, a gatinha na areia. Aí sabe quando você chegava, tava aquela ressaca e tal? Até um dia que eu tomei um susto. Aí bacana? Ah, que isso, cara. Para com isso, cara. Não, nunca mais. Eu lembro quando ele me contava essa história de pequeno. Ele amarrava umas cordas no Zé assim, aí botava Zé lá em cima no telhado pra consertar alguma coisa. Boa! É, te mandava. Ele mandava aqui. A sogra era meio doida também. De cobertura, aí tinha o telhado, né? Assim. Aí o telhado não enchia qualquer coisa, não sei o quê. Aí meu pai fala: pô, vai lá e conserta lá aquela telha lá, que saiu do lugar e tá lá no 14. Mas leva esse fio aqui. Aí pegava um fio 10, que era um fio grosso, leva esse fio, amarra no peito e amarra em algum lugar.
Por isso que ele é assim de consertar as coisas. 14 anos consertando o telhado já. Caraca, meu pai, muito bom, cara. Cara, meu pai. Ah, cara, tu é assim, tudo que quebra, tu gosta de consertar, tu mexe tudo. Conserta galera, tudo. Marido de aluguel. Pô, rapaz, tá maluco? Vai aí, mãe. Pode isso, marido de aluguel. Não, tá pode, maluco? Pô. Não, mas é o marido de aluguel, a gíria. A profissão, né? É, marido de aluguel. Ó, o Matheus com ciúme, cara. Cara, não tem nada que eu não conserte, cara. Não tem nada que eu não conserte. É mesmo, ele conserta tudo, isso é verdade.